todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no WeCreate. Aqui é a Vannis e... Oi, gente! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do DJA. Beijo, gente. Boa noite. Oi, gente. Bom dia, boa noite, boa tarde pra todo mundo. Tudo beleza? A gente tá aqui pra dar um recadinho pra vocês. Isso aí. Fazer um convite, na verdade, né? Vamos fazer um convite, porque vai rolar o novo circuito do VGC Brasil, que é o VGC Latam. Como nós estamos na pandemia, a gente tá numa situação aí que tá todo mundo longe, nós não vamos ter o Internacional esse ano, infelizmente, né? Não vamos estar presencial, mas nós teremos um torneio online do pessoal do VGC Brasil e vai se chamar VGC Latam, que é Latin American, pessoal, normalmente carinhosamente já chamado o torneio internacional aqui no Brasil, né? O que vai acontecer? Ele vai ser composto por 16 países da América Latina, então só vai ter latino-americano aqui no torneio. E, lógico, o Brasil tá no meio, né? E vão ser duas categorias, que é a Rising Star e a Ace Trainer. A Rising Star, né, amor? É mais pra quem tá começando, né? Exatamente, é pra galera que tá começando a jogar agora. A gente não vai jogar essa categoria, eu e Vannis, tá? É William Bonner e Fátima Bernardes. Né, amor? É, então. Mas a gente vai jogar essa Rising Star pra quem tá começando. Ela vai rolar... É no sábado, dia 25, né? E a gente não vai participar dessa, mas boa sorte a galera nova que vai entrar nessa categoria. A gente vai participar da... Vamos participar da Ace Trainer. Mas é importante falar também que a Rising Star é pra quem nunca participou de algum torneio presencial, tá? Exatamente. Ou ganhou alguma coisa. E se você tiver com 40 ou menos de CP, no caso, os pro players não entram nessa categoria. Então, pessoas que jogam há muito tempo nesse torneio não estarão. Então você pode ir tranquilo que você não vai encontrar nenhum grandão aí. É só o pessoal que tá começando mesmo. Pode ir lá, gente. Pode ir tranquilo. Mas nós teremos o Ace Trainer que todos podem jogar, inclusive... Os pro players estarão nessa categoria. Então, mesmo você que quer ser um pouco mais ousado, nunca jogou assim presencialmente, mas tem uma experiência maior com o VGC, pode entrar nessa categoria, mas vai ter os pro players ali, no Ace Trainer, né? É o pessoal que já tá, que tem experiência, tá jogando há mais tempo, então vai ser uma experiência bem interessante, né, amor? Sim, esse torneio vai rolar no próximo domingo, dia 26. Uhum. 25 é o primeiro dos mais novinhos, dia 26 é a galera mais experiente. E nós estaremos participando, eu, Vannis e eu, tá? Uhum. Nós iremos gravar as partidas, tá? E provavelmente iremos depois divulgá-las em nossos respectivos canais. Uhum. Comentando o que a gente jogou, como é que foi, onde a gente errou, onde a gente acertou. Não vai ser live, gente, porque live. Por motivos óbvios, né, não vai dar pra fazer live desse torneio, no caso. Vocês estão acostumados a ver fazendo bastante meme, mas dessa vez, como é torneio, gente, a gente não vai jogar com meme, mas uma coisa que eu sei que o sal vai começou. Então vai ter muito sal, tá bom? Prometo. Vai ter sal, mas vai ter coisas legais. Vai ter muita coisa Vai boa, ter falando. Premiação e muitos sorteios durante esse torneio. Gente. Exatamente. Então, se você quer participar, por favor, se inscreva. O link estará na descrição aqui do vídeo, tá bom? Então venham com a gente. Nós, como casal, estaremos lá no torneio participando também e jogando. E esperamos vocês, né? Esperamos vocês lá. Se você já joga, se você nunca jogou, tem o Nintendo Switch, vem com a gente, tá bom? Pode ser que a gente se encontre lá no torneio... E joga até contra, gente. A gente não sabe, né? Então. Mas, assim, vai ser bem divertido e bem gostoso, tá bom? Então, participem. Ajudem aí também, participem. Vai ter bastante torneio, bastante galera. Vocês vão conhecer jogadores aí da América toda participando. Vai ser bem show de bola. Tá? A gente se vê lá. É isso aí, gente. Nos vemos no VGC Latam, gente. Beijo. Falou! Tchau, falou!